É, pessoal, eu vou contar para vocês agora um pouco da história do que aconteceu aqui. Vamos para tomar banho esse rio, ó. Dá um poço aqui, ó. Agora eu vou contar para vocês a história. O que que aconteceu aqui? Gente, 2021, dia 9 de dezembro, nós acordamos com esse rio, uma enchente que passava aqui em cima nessa mata. E arrancou aquele barro e passava por aqui, ó, esse rio. Tudo isso aqui era água, ó, tudo isso aí era água. Foi aquela enchente que as pessoas viu na televisão, na Bahia, em Itamaraju. Uma enchente que matou pessoas, desabrigou muita gente. Mas vou contar uma história que vocês não sabem, que a televisão não falou. Esse rio, esse rio aqui, ó, esse daqui, ele carregou cachorro, vaca, galinha, que ninguém nunca mais achou, não achou mais. E o nosso vizinho, que tem um sítio logo aqui embaixo, ó, a vizinha tem um sítio logo aí embaixo, e ela tem a casa dela. Esse rio, a enxurrada foi tão forte que arrancou a casa dela com os móveis, documento, cadeira, garfo, com tudo. E levou. E ninguém achou mais. Ninguém achou mais nada da casa da nossa vizinha. Até hoje. Foi embora no rio. Morreu pessoas na cidade. Hoje é agosto de 2022. Exatamente 9 meses atrás. 9 meses atrás foi o desastre que a televisão nacional mostrou. Essas pedras foram viradas. Aqui foi muito grande o desastre. Essa aqui é uma mata, uma reserva. Um lugar bom para tomar banho. Foi uma enchente que nós nunca tínhamos visto na nossa região. Foi uma enchente muito violenta, uma chuva muito extensa. Inclusive o presidente Bolsonaro esteve na nossa cidade, dando recurso, apoio, o exército esteve aqui, helicópteros para resgatar pessoas. O governador da Bahia, Rui Costa, também teve na cidade. Foi uma coisa de nível nacional e mundial, internacional, essa chuva que teve. Ó, para vocês verem aonde a chuva passou. Ela passou lá em cima, a enxurrada, numa altura muito grande.
Obrigado vocês. Deus abençoe vocês onde quer que vocês estejam. Você quer ver aqui, é? Olha aí. Tu quer ver um pouquinho da...